Meus amigos, deve ter ouvido muito pessoas dizerem que a Amazônia não tem história, nomeadamente o Amapá. O Amapá não tem história. E hoje nós vamos falar de uma data importante para o Amapá e para a Amazônia. 1º de dezembro de 1900, laudo suíço. O Brasil resolvia a questão com a Guiana Francesa, nomeadamente com a França, e ganhava a questão. Mas vamos falar um pouco de como começou isso. Os franceses sempre tiveram vontade de ficar com o nosso território. O bicho é grande. Então, em 1713, França e Portugal assinam o Tratado de Utrecht, que limitava como fronteira o rio Pinzon, o rio Oiapoque. Napoleão invade toda a Europa e, em 1797, impõe a Portugal o Tratado de Badajoz como fronteira o rio Calçoene. Não satisfeito, em 1801, Tratado de Paris, aí fronteira passa a ser o rio Araguari. O João VI tinha mandado invadir a Guiana Francesa e não queria restituir. Ele aceita, no entanto, ele impõe os limites, a fronteira, através do Tratado de Paris, 1801, de forma clara que seria o rio Pinzon, o rio Oiapoque. Em 1840, nós estávamos já no final da única revolução no Brasil que as massas chegaram ao poder, a cabanagem. E, a pretexto, o governo francês constrói um forte em território brasileiro, nas margens do rio Oiapoque. O Brasil, então, constrói um outro também, às margens do rio Araguari. A questão fica tensa. O novo imperador aceita um acordo para criar a região do Contestado, uma região que iria ser definida através de um tratado internacional. Isso perdura até 1900. Os franceses começam a entrar cada vez mais no território brasileiro, principalmente em 1894, com a descoberta do ouro na região Lourenço. Franceses vindo da Guiana Francesa, das Antilhas, nomeadamente da Martinica. Nós, então, criamos uma força militar, já que o Brasil se lixou para nós da Amazônia. Ficamos sem defesa, nós criamos. Então, em maio de 1895, a mando do governador da França, o capitão Mounier vem com uma tropa francesa para prender Cabralzinho. Cabralzinho, que havia prendido também um representante da França. E Cabralzinho consegue, com a própria arma dele, matar o capitão. Os soldados franceses enlouquecem e realizam uma chacina, matando velhos, crianças, enfim. E a questão fica insustentável para a França. Então, vamos resolver isso internacionalmente. A Suíça é escolhida. Mas a nossa situação diplomática não estava muito boa, não. Nós estávamos no início da República. E quem vai nos defender? O nosso águia de aia, ele pisa e ficou com medo. Ele tem receio, mas ele teve uma importante participação que ele indica José da Silva Paranhos. Este é o único homem que vai defender, o único advogado bom. O Barão do Rio Branco consulta a princesa Isabel e, claro, vamos defender o Brasil. Ele estuda o processo, ele estuda. Ele era muito bom. Ele não levantava a voz. Ele, às vezes, até gozava os franceses.
quando os franceses viam o mapa, eles diziam, ah, Saint-Laurent, então a nossa fronteira é com a Holanda, é mais ainda. Enfim, e ele tinha uma carta na manga, que aqueles tratados que eu falei há pouco, a comunidade europeia não aceitava. E aí ele ganha. Mas também nós devemos, até o João VI, né, que o Oiapoque, o Amapá, não tem nada, não tem uma rua, não tem nada em nome do João VI. Emílio Guelde, que veio para cá, mando do governador do Pará, e fez um trabalho belíssimo. Então, 1º de dezembro é uma data muito especial para nós, amazônicos, porque nós fizemos uma opção de sermos brasileiros. É, em homenagem à memória daquelas pessoas, daquelas vítimas da Vila do Espírito Santo, eu, como amapaense, como amazônida, tenho o dever de fazer este vídeo. Obrigado.